Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer um vídeo super legal que é abrindo essa slime. Olha que linda, um azul muito bonito, né gente? Mas antes, vocês já se inscreveram no canal? Já deram like no vídeo? Já ativou o sininho das notificações? Ainda não? Então vou esperar. Vocês já fizeram isso? Então vamos lá. Produção, solta a vinheta. Então vamos lá, gente. Tá muito bonito. Ai, que Deixa eu pegar aqui. Meu Deus do céu. Primeiro vamos fazer o teste do estica. Olha, ele estica muito aí. Meu Deus do céu. Que bom. Agora vamos fazer o Bobo Pops. Aqui, olha. Vocês estão ouvindo, ó? Faz bem pouquinho, mas é bom. Olha. Viram? Agora a gente vai fazer uma bolha super gigante. Se eu não conseguir, tudo bem, a gente vai treinando, tá? Então vamos lá. Ai, olha, fiz uma bolha. Vocês viram? Acho que tem que ser maiorzinho pra vocês. Eu acho que eu tenho que fazer uma bolha e eu vou fazer pra cá, porque vocês vão ver melhor. Não deu. Acho que tem que ser pra cá. Mas o problema é que eu acho que vocês não vão ver. Mas vamos lá. Eu vou esticar. Foto retratou. Tá, vamos fazer a bolha. Foco na bolha. Assim, eu estico. Quase murchou a bolha. Vamos de novo. Olha, gente! Fiz uma bolha muito grande, mas estava murchando. Tururu. Tururu. Estica e não deu certo. Ai, vamos tentar fazer um flip. Não sei o que é flip, mas um negócio que ele fica. Ui, não sei. Vamos tentar fazer. Eita, quase certo. Então eu não sei fazer. Não sei. Não sei como que se chama, mas o negócio que faz assim, não sei fazer. Bom, minha unha tá quase toda cheia, não sei, de azul, não sei. Vamos fazer mais uma bolha? Que eu não desisto de não fazer uma bolha. Na verdade eu já fiz, né, mas quero fazer mais bolha. Mãe! Ele tá falando, mãe, desculpa. Olha que lindo. Olha. Acho que é clear. Não sei. Acho que é... Quem não sabe o que é clear slime? É uma slime, né? Que quando a gente estica assim, né? Fica transparente. Olha, eu acho que ela é clear, olha. Porque fica transparente quando a gente estica, olha. Acho que é clear. Viu? Que é clear, né? Vamos fazer uma bolha. Agora eu vou fazer, né? Uma bolha assim, né? Uma bolha. E uma bolha, olha gente, dá pra ver a bolha aqui, olha. Estourou. Pensei que ia ficar bastante certo, mas não ficou. Vamos fazer de novo mais uma bolha. Assim,
assim. Estiquei. Quase, eu acho que estourou, fez uma bolinha assim de espuma. Eu vou fazendo assim, gente, porque assim eu vou... Vou fazer mais uma? Ou vocês querem Bubble Pops? Depois que... não consegui. Ele estica muito. Olha, que lindo. Muito lindo, né? Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.